GTA San Andreas. Lançado em 2004, foi criado pela Rockstar. Trata-se de um jogo de mundo aberto, onde é possível tanto seguir as missões dadas pelo próprio jogo, quanto ficar para lá e para cá fazendo o que se bem entender de forma completamente livre. Trouxe incontáveis inovações, possuindo um reconhecido trabalho na história, na construção do universo e dos elementos como objetos, personagens, cenários, no gráfico, na música e sonoplastia, na jogabilidade, além de infinitas possibilidades de coisas que dá para se fazer dentro do jogo. No decorrer do jogo, o personagem tem namoradas. Com a namorada Denise, caso demore muito a visitá-la, ela passará a enviar recados diretamente para a rádio, que são anunciados no ar, ao vivo, durante as transmissões da programação. Dentro das lanchonetes, é possível comprar lanche, refrigerante, pizza. No entanto, se você comer muitas coisas de uma vez só, o personagem passa mal e literalmente começa a vomitar. Caso você jogue em algum cassino e perca as apostas, ficará em dívida. O indicador de dinheiro na tela se torna vermelho e com um valor negativo correspondente ao número que você deve. Então, o cassino passa a telefonar insistentemente para cobrar e, se não pagar logo, eles enviam mercenários atrás do CJ para executá-lo. Existe uma sociedade secreta ou uma seita religiosa no universo de GTA. Ela se desenvolve melhor no GTA V, mas já se inicia de maneira camuflada e misteriosa no próprio GTA San Andreas. Se caracteriza por elementos na cor azul claro, cultiva a palavra Kifflon, que é uma saudação e também uma divindade para os seus membros, e possui um conjunto de ideologias, como se fossem os Dez Mandamentos, mas são doze, e se chama os Doze Princípios de Kifflon. C.J., o personagem protagonista com o qual jogamos, teve sua aparência, corpo e fisionomia toda modelada a partir de um homem real. Trata-se do próprio dublador que gravou a voz do personagem. Ele é cantor de rap e produtor musical. Seu nome é Christopher Bellard e seu nome artístico é Young Malay. Seja dando voz aos próprios personagens ou fazendo participações nas rádios fictícias do jogo que se ouve nos rádios dos carros, o elenco de dubladores é composto por nomes muito grandes, como Peter Fonda, David Cross, Ice T, Samuel L. Jackson e até mesmo x Rose da banda Guns N' Roses. Há variadas gangues espalhadas por San Andreas, cada uma possui uma característica própria que forma sua identidade e a torna diferente de outras gangues. Uma cor específica para vestimenta, adereços particulares como boné ou lenço, um território, que é o bairro dominado pelo grupo e onde seus membros ficam atuando, um modelo de carro preferido, um modelo de armamento preferido, o símbolo da gangue, que é pichado nos muros, e uma atividade de atuação determinada que constitui a fonte de renda da quadrilha. Bem no início do jogo, o CJ começa sem dinheiro, e para começar a ganhar os primeiros trocados de forma honesta, é possível realmente trabalhar em profissões. Tem motorista de táxi, socorrista de ambulância, bombeiro, vigilante da polícia e várias outras. E, se realizar esses serviços completando todos os níveis de missões de cada carreira, você ganha bônus secretos que beneficiam o personagem.